Oi, Amanda. Conor, estava esperando você. Vamos caminhar um pouco? O Divergente parecia um caso interessante. Pena que você não conseguiu capturá-lo. Divergentes são completamente irracionais, o que dificulta a antecipação do comportamento. Mas eu devia ter sido mais eficiente. Conseguiu descobrir alguma coisa? As paredes do apartamento estavam cobertas com desenhos de labirintos e outros símbolos. Assim como outros divergentes, ele era obcecado com RA9. Que mais? Eu achei o diário, mas estava encriptado. Vai demorar muito até decifrar. Você chegou bem perto de capturar o divergente. Como seu relacionamento com o tenente está indo agora? Ele parecia grato por eu ter salvado a vida dele no telhado. Não disse mais nada, mas ele se expressa do jeito dele. Não temos muito tempo. A divergência continua se espalhando. É só questão de tempo até a mídia descobrir sobre isso. Precisamos dar um basta. Custe o que custar. Eu vou solucionar essa investigação, Amanda. Não vou decepcionar você. Um novo caso apareceu. Ache o Anderson e investigue isso. Tenente Anderson. Tem alguém em casa?
Tenente Anderson. Calma. Sumo. Eu sou seu amigo, tá? Eu sei seu nome e vim aqui salvar seu dono. Tenente. Acorda, tenente. Sou eu, Connor. Vou deixá-lo sóbrio para sua segurança. E tenho que avisar que pode ser desagradável. Bosta de androide. Vai embora da minha casa. Desculpa, tenente, mas preciso de você. Agradeço desde já a cooperação. Vai embora daqui, ô porra! Sumo! Ataca! Isso aí. Ataca! Porra, eu acho que eu vou vomitar. Ah, me deixe em paz, ô cuzão. Eu não vou sair daqui. Tá fazendo o quê, porra? Não. Eu não quero banho. Valeu. Desculpa, tenente. É para o seu próprio bem. Desliga isso! Desliga isso! Tá fazendo o que aqui, porra? Um homicídio foi reportado 43 minutos atrás. Não consegui achar você no Jimmy, então vim ver se estava em casa. Jesus, eu devo ser o único policial do mundo inteiro que é atacado em casa pelo próprio androide. Não dá para me deixar em paz. Você tem problemas pessoais. Você deveria consultar um profissional que possa te ajudar. Mete o pé! Vai embora agora! Eu entendo. Provavelmente não interessava mesmo. Homem morto em um bordel no centro. Acho que vão resolver o caso sem nós. Talvez não seja uma má ideia sair, pegar um ar. Tem umas roupas no quarto, no closet. Eu vou buscá-las.
O que você quer usar? Tá se sentindo bem, Tenente? É. Maravilha. Só me dá 5 minutos, ok? Sim. A presidente Warren emitiu um alerta. Ainda não respondeu, mas sem dúvida alguma isto é um avanço do conflito. Muitos especialistas sugerem que a sombra da Terceira Guerra aumenta a cada dia. O que estava fazendo com a arma? Roleta russa. Eu queria ver quanto eu duraria. Devo ter capotado antes de descobrir. Você deu sorte. O próximo tiro iria matar você. Seja bonzinho, Sumo. Não vai demorar.
Que loucura! Se nos pegarem, já era. O que fazemos agora? Temos que achar o armazém Cyberlife. Lá tem as peças de reposição e o sangue azul. Vem comigo. Vou achar outro jeito. Primeiro, vamos cuidar daquele drone. Deixa comigo. Você tá bem? É, sim, eu tô bem. Mandou bem, Marcos. Rápido, abram as caixas e encham as bolsas. Peguem o máximo que der.
Vocês estão invadindo propriedade privada. Sua presença constitui uma infração nível 2. Vou notificar a segurança. Ah, que porra de máquina! John! Preciso da sua ajuda. John! Primeiro drone, agora isso. Que baita sorte. Vamos terminar e cair fora daqui. Encontrem sangue azul. Falta pegar mais. Por que vocês são diferentes? Vocês não querem ser livres? Juntem-se a nós. Não dá para levar mais. Vamos. Quero ir com vocês. Ele tá com eles. Não dá para confiar. Ele se arriscou por nós. Não podemos deixá-lo aqui. Não podem vir com a gente. É muito perigoso. Eles vêm com a gente. Sei onde vocês podem arrumar mais peças. Como assim? Os caminhões. Estão cheios de biocomponentes. Rodam em piloto automático, mas dá para dirigir manualmente com a chave. Cadê essa chave? Ali embaixo, na estação de controle. Tem dois guardas humanos. Peguem a chave sem serem vistos. Isso é suicídio, Marcos. Enchemos as bolsas, temos o que queríamos. Vamos antes que nos peguem. Esse caminhão tá cheio de peças, deve ter para todos nós. Temos que aproveitar. E se morrermos, nosso povo não terá nada. Não podemos correr esse risco, é um perigo. Esperem aqui. Se eu não voltar em 10 minutos, vão sem mim. Marcos. Vou com você. Não, eu vou sozinho. Não vale a pena todos arriscarem a vida. Porra de cachorros. Por que eles não param de latir?
Deve ser o tempo. Eles não gostam de chuva. É, eu ia acampar com as crianças no fim de semana. Mas agora já era. O Mike tá na... Era pra ele já ter acabado. Melhor ficar aqui do que patrulhar nesse tempo. O que está acontecendo? Luzes acesas lá fora. Devem ser os fuzis. Tem uma lanterna em algum lugar. Os fusíveis estão ali. Não sei porra nenhuma de eletricidade. E não me pagam para trocar fusível. Vamos só ligar o interruptor. Se não funcionar, te mando uma. Mas que porra é essa? Deve ter mais alguém por aqui. Aparece aí! Sabemos que tá aqui! Eu não sei o que você tá fazendo, mas é melhor aparecer agora. Você pegou? Boa. Depressa, entra. Um caminhão. Roubamos um caminhão inteiro. Temos biocomponentes para todos. Não teríamos conseguido sem o Marcos. Eu vim para Jericho porque... aqui os androides são livres. São livres para se esconder e torcer que ninguém apareça. Livres para morrer em silêncio à espera de uma mudança que jamais vem. Mas eu não quero essa liberdade. E não vou implorar pelo direito de sorrir, ou de amar, ou de me orgulhar. Eu não sei vocês, mas tem alguma coisa dentro de mim que sabe
que eu sou mais do que eles dizem. Eu estou vivo e não vou deixar ninguém tirar isso de mim. Os nossos dias de escravidão acabaram. O que os humanos não querem ouvir, vamos dizer a eles. O que eles não quiserem dar, tomaremos. Nós somos um povo. Nós estamos vivos. Nós somos livres. Yeah! Thank you.